E aí, pessoal, aqui ó, onde eu tô, né? Vou descer lá pra praia. E hoje é domingo, peguei de folga, porque como temos 3... Ah, eu cortei o vídeo com os dedos. Sou terrível pra gravar, gente. Dá pra perceber pelo canal, né? A qualidade. Enfim, tenho 3 meses aqui no Havaí, né? E quero curtir mais a praia. Quero tentar chegar morena no Brasil, né? E vamos que vamos, pessoal. Vamos caminhando aqui pra praia, descendo aqui, ó. Né? E segue o canal e dá joinha, mano. Que a gente tá chegando no Brazuca. É de Brazuca mesmo que a gente vai. Oi, Teteca. Ah, tô com meus bebezinhos fugindo de você. Ah, tá me seguindo.